Mas ficar muito atento à criança. Eu vou voltar de novo um pouquinho lá, porque as crianças têm sofrido muito com isso e os pais, às vezes, não conseguem perceber. Sabem, Quando chegam no consultório, eles já perderam a estrutura do esmalte, já está tudo retinho. Né? A gente percebe muito pelo canino, que é pontudinho, né, do vampirinho, e ele está reto, porque a criança já apertou demais.